anos da Constituição, foi feita a primeira grande contra-reforma da Previdência. E o discurso era o mesmo, do déficit, da impossibilidade, do rombo, da insustentabilidade da Previdência. Para ver como o gasto não é absurdo e que a gente não está lutando pelo impossível, nem lutando para ter benefícios dos quais a gente não tenha direito, o valor médio dos benefícios da Previdência Social em 2015 é de R$ 1.159. Ou seja, a gente está falando de menos de um salário e meio. O benefício da Previdência, que tem o maior valor médio, se chama aposentadoria por tempo de contribuição. Exatamente a aposentadoria que será extinta se a PEC for aprovada. Sem dúvida nenhuma, é um desastre social dos mais graves que nós podemos assistir. O que deixar para as futuras gerações? Né? Se a gente hoje pensa para os jovens, que o maior índice de desemprego hoje está na população jovem. Então, como pensar na sustentabilidade da classe trabalhadora, dos nossos filhos, dos nossos netos, das crianças, dos jovens, dos que virão com essa situação aqui? O fato é que, né, quase metade dos recursos do orçamento estão indo para pagar essa dívida, essa questionável dívida, né, que nunca foi auditada. Né, que dívida é essa? O que a gente sabe é que ela beneficia principalmente grandes bancos e investidores. Né, isso a gente sabe. Né? E aí, qual que é a outra metade do orçamento? Aí vem tudo, principalmente a Previdência Social, inclusive a dos servidores públicos, hein? Ali está INSS e regimes próprios federais. E o que tem a dívida a ver com as reformas? Tudo. É um instrumento de chantagem para a implementação das reformas, né? A Previdência, trabalhista, né? O FMI, tá, apesar do discurso de que ele já saiu daqui, continua fazendo as suas recomendações. Né? A reforma da Previdência é um exemplo. Né? É feita exatamente para sobrar mais dinheiro para pagar essa questionável dívida. E aí a gente vê, a dívida era de 100 bilhões, pagamos 1 trilhão e a dívida hoje é de 4,5 trilhões. É uma coisa impressionante, né? E aí se justifica isso dizendo que tem que fazer a PEC do fim do mundo, tem que cortar os gastos, tem que congelar os gastos porque a dívida está explodindo. Então, a crise veio. Necessariamente tem que tirar de algum lugar. Vou tirar da onde? Da dívida pública? Não. Vou cortar da Previdência. Vou cortar da saúde, da educação. A PEC do teto de gastos foi isso. É basicamente um teto de gastos sobre os direitos sociais. Porque, se vocês observarem, inclusive, no texto que foi aprovado da PEC de gastos, não existe limitação para uma despesa apenas. Alguém chuta qual? Dívida pública. É o único aspecto que está de fora. Hoje em dia, se o servidor ingressar no sistema de serviço público agora, ela já não tem mais os mesmos direitos que os servidores tinham quem ingressou antes dessas reformas. Por que disso? É aquela lógica, isso vai aparecer, inclusive, na propaganda oficial que a gente vai mostrar daqui a pouco. O servidor público tem muito privilégio. Então, naturalmente, eu tenho que tirar isso. E a ideia de ter um vencimento integral, de eu garantir a minha qualidade de vida, garantir os meus sustentos, parece como um privilégio. Isso é curioso, na verdade, a gente observar a partir de quem que saem essas falas, porque são pessoas, inclusive, que ganham acima do que hoje em dia um servidor público pode ganhar como benefício. O problema se intensifica quando eles utilizam a página institucional e os recursos públicos para fazer a propaganda. Isso daqui é um site criado, reformadaprevidencia.gov.br, já fica aí a propaganda para vocês, com o nosso dinheiro, para defender uma postura que é de quem? Que é nossa? Alguém aqui foi chamado para discutir isso daqui? Isso aqui é um projeto do governo federal, a gente vai ver ele mais especificamente, mas basicamente que traz uma postura específica do governo, e não uma política pública, não foi aprovado pelo Congresso. Quando eles gastam o que eles gastam nisso daqui, gastam o nosso dinheiro com isso, é, no mínimo, antidemocrático. Porque a Previdência ela é financiada pelo conjunto da Seguridade Social, com diversos tributos, não é? E o que ocorre é o impacto, né, das isenções fiscais a empresas e do desvio de recursos da Seguridade para o pagamento da dívida pública por meio da desvinculação de recursos da União.
A proposta dessa reforma é aumentar a idade de acesso a esse benefício e desvincular do salário mínimo. Então, ao mesmo tempo que se ataca a Previdência e se impossibilita que ela se realize, tem um ataque a um benefício assistencial que seria o único caminho possível para essas mulheres que não se aposentam, que muitas vezes são chefes de família com rendas baixas, necessidades de tratamento de saúde. Eu penso que é um ataque unificado e ele exige respostas unificadas. É um ataque que se insere no conjunto de outros ataques à sociedade, no momento que se reprime manifestações. Tem, sim, mobilizações nas ruas. Elas ainda são pequenas frente ao montante desse ataque. São pequenas ainda. Mas eu penso que é quando se agudizam essas condições de vida, quando essas contradições chegam ao seu nível mais alto, é que estão colocadas as condições de ascenso da classe, e é aí que estão colocadas as condições da gente ir para a rua, e da gente se mobilizar e resistir a esse ataque. Para receber o valor integral da aposentadoria, se essa proposta passar, e que nós estamos afirmando que não é uma reforma, é um desmonte da Previdência, homens e mulheres terão que trabalhar quase meio século para conseguir a sua aposentadoria integral. E integral já pensando que são as médias das últimas contribuições. Portanto, já um salário arrochado que vai virar o valor da sua aposentadoria. Mas a lógica é essa. A aposentadoria para o capital e para o seu Estado não é o momento da mulher e do homem que trabalharam por tantos anos ter um tempo para cuidar de si e dos seus. E a realidade dos trabalhadores brasileiros hoje já mostra que uma boa parte dos aposentados, ao não conseguir sobreviver com a sua própria aposentadoria, tem que voltar para o trabalho para garantir o sustento da casa, muitas vezes dos filhos que estão desempregados e dos próprios netos. Agora, quando eles soltam essa proposta de eleger delegados sindicais com estabilidade no emprego, não é para atender uma reivindicação no conjunto do movimento sindical. É justamente para atingir aqueles sindicatos que resistem, que organizam os trabalhadores. Por exemplo, se vir aqui um ataque aos trabalhadores do Estado da Saúde, aos trabalhadores do Magistério Municipal, aos trabalhadores dos Correios, estou citando alguns que eu sei que estão presentes aqui, e o sindicato se recusar a negociar aquela pauta, o seu patrão direto, que no caso é o governador do Estado ou o prefeito da cidade, vai poder tentar disputar a eleição de delegados sindicais de pessoas ligadas ao governo para tentar fazer acordos que possam flexibilizar e eliminar direitos. É isso que está colocado no conjunto que nós estamos chamando de desmonte da Previdência e dos direitos trabalhistas. Tudo que nós temos garantido hoje, e que ainda é pouco, foi fruto da luta direta dos trabalhadores. É uma mentira dizer que foi simplesmente a Constituição de 88 que garantiu a jornada de trabalho de 44 horas. Foram as intensas greves gerais nesse país que garantiram a possibilidade da jornada ser reduzida. E agora eles querem retroagir e aumentar isso para 48 horas. Então, nós não estamos falando de uma coisa que é um sonho, que é uma utopia. Nós estamos falando que gerações anteriores da nossa classe fizeram isso, deram a vida para que isso acontecesse. Então, é nosso dever, por essa geração que aqui está e pelas futuras gerações, junto com os trabalhadores, construir a necessária greve geral. E olhando um no olho do olho, homens e mulheres, para que a gente possa, se a gente atravessar essa fase de resistência, pensar numa outra sociedade. Uma sociedade que a gente possa usufruir da riqueza produzida coletivamente. E onde ser homem, mulher, negro, homossexual, não significa ser desigual, não significa ser uma aberração. Significa ser um ser humano que é diferente e que produz riqueza como conjunto da classe trabalhadora. É isso. Obrigada.